E bora! Eu tô na pista! Conserta rápido! Não! Meus olhos malignos! Bom trabalho, time! Ela não pode congelar a gente agora. Vamos acabar com ela juntos! Joguem suas chaves para os Zords! Zords! Combinar! A gente tá no Megazord! Isso é demais! Olly, a gente tem que tirar uma selfie nessa coisa! Pessoal, temos um monstrão pra enfrentar. Verdade, é mesmo, é. Desculpa. Megazord! Façam como eu! Vou deixar! Vamos acabar com isso! Sabre Mega Fury! Dino Fury Megazord, força total! Vitória, Dino Fury! Mais um Sporus poderoso para minha preciosa coleção! Não! Hoje não, Void Knight. Esse vem com a gente. Não terão tanta sorte na próxima! Vendar seus olhos foi uma ideia de gênio, Zaita. Muito impressionante. Pra ser sincero, teve um momento em que eu pensei em desistir. Mas então, alguém me lembrou que desistir não é uma opção. Eu tinha que encontrar um jeito. E você encontrou mesmo, meu garoto. Agora vamos ver se o novo modulador funciona. Eu tenho um bom pressentimento. Está online! Isso quer dizer que pode ouvir a mensagem? Só tem um jeito de saber. Ah. Eu posso falar milhões de línguas, mas essa eu não conheço. Será francês? Francês é difícil. Então é do seu povo? Não tenho certeza. Eu também não sei. A linguagem pode mudar muito após milhões de anos. Isso pode ser de Rafcon. Tá certo. Pode ser. Eu não vou desistir. Agora que isso está consertado, eu posso fazer mais do que apenas ouvir mensagens. Eu posso mandar as minhas. É mesmo? Você pode? Que emocionante. Saudações. Aqui é Zai, líder dos Power Rangers Dino Fury, falando de um planeta conhecido como Terra. 65 milhões de anos atrás, eu deixei Rafcon. Eu daria tudo para saber se alguém ainda está lá. Por favor, mandem um sinal. Eu estarei esperando.